रात्रिकाल समाप्त होने के पश्चात और प्रातःकाल होते जा रहे, इस समय के कहा जाता है निशांत काल का। निशांत निशा अंत निशांत, निशा मने रात्रि, अंत मन समाप्त हो, रात्रि समाप्त हो जाते हैं और प्रातःकाल प्रारंभ हो जाता है। इसमें ब्रह्म मुहूर्त का, इस ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके राधा गोविंद और चेतना महान के स्मरण करना चाहिए, जिससे भक्तिमान ठाकुर वर्णन कर रहे हैं जीव के निशा कब रात्रि कब समाप्त होता है। पहले साधु संग graça. Então, Nisanta significa o fim da noite. E o que? Isso é o primeiro Yam do Bhajana Rasa. Aí está dizendo que essa, pela, logo cedo pela manhã, né, o fim da noite, deve ser meditar em Radha e Krishna e Mahaprabhu. Então, quando a noite, né, para a Diva, ela vai terminar. Então, quando o sadhusanga acontecer, então em sadhusanga e por ouvir, então pouco a pouco o coração do sadha, o shraddha vai se manifestar. Enquanto você não ouvir, enquanto não ouvir harikata, o shraddha não vai se manifestar. Então a fé de que por fazer bhakti, então o fruto de karma yoga, jnana, então tudo pode ser obtido por fazer bhakti. Então é necessário ter essa fé no shastra, por meio do shastra. Então nós iremos conhecer Deus pelas escrituras. Então, para que a sua mente fique firme, então é necessário o Shastra Siddhanta. Então, Nishanta. Então, Shrila Rupa Goswami Padre explica quando o Shraddha Tato Sadhu Sangha Bhajan Kriya Natra Nenya Vriti Nistaru Chashakti Bhavami Prima. Então, enquanto nós não adentramos Tata Siddhanta, então a nossa mente, ela vai ficar instável. Então, enquanto a gente não entrar no Tato Siddhanta, é necessário ter então três tipos de conhecimento jnana: tatpadartha jnana, tampadartha jnana e jivabrahmaika jnana. Então conhecimento a respeito de Deus é tatpadartha jnana e tampadartha jnana, conhecimento a respeito das jivas. E outro é Diva Brahma e Kagyan. Então, quer dizer que o conhecimento a respeito de como se fundir em Brahma. Porque
Então isso também é necessário conhecer, porque se a gente não conhece a filosofia dos Mayavadas, então a gente não pode derrotá-los. Ou eles, os Mayavadas, vão nos desvirtuar. Mas tat padartha gyana, tam padartha gyana. Então nós precisamos saber. Então, Shrudiramanas. A mente ela não vai ficar, a mente vai ficar fixa quando você adentrar o Tathagata. Como Haridasa Thakura, ele diz: o corpo pode ser cortado em milhares de partes. Eu não vou, eu nunca abandonarei Harinam. Todos os muçulmanos falaram: porque você é muçulmano, porque você está cantando os nomes do Deus hindu. Ele disse: mesmo que o corpo seja cortado em pedaços, eu nunca abandonarei Harinam. São as glórias dos santos nomes. Isso é tanto que enxerga essa fé inabalável. Quantas vidas são necessárias para obter essa atenta aqui, Shrana? Então, quando a escuridão, a noite vai acabar para Diva, quando essa fé firme, atenta aqui, Shrana, vem inabalável se manifestar. Então, o conhecimento indiano, ele é assim como a luz. Então, quando a lamparina. Então, quando esse conhecimento ele se acende, então a escuridão se vai. Então, já se explica três tipos de Vaishnavas: Kanista Adhikari, Madhyama Adhikari e Uttama Adhikari. O canista não tem conhecimento das escrituras, então assim, ele não consegue seguir adequadamente. Então ele não tem conhecimento das escrituras. Então, por isso é necessário ter conhecimento das escrituras, seguir as regras e regulações. Enquanto não seguir Sadachara, não seguir as regras e regulações, então não é possível alcançar a Bhagavad Gita. Então, o Haribhakti Vilas, ele descreve tudo isso. Então, Shruti Smriti Narada Pancharata, que então deve seguir as regras deles adequadamente. Um, aquele que segue, que pratica Bhakti, mas ele não segue as regras dos Shastras, então a Bhakti dele é apenas uma perturbação para a sociedade. Então, os Vedas, eles determinam as regras e nós precisamos segui-las. Depois, então tem que seguir as regras e regulações. Então depois de tomar prachada você tem que lavar a mão ou não?
Senão, como que você vai servir Takuraji depois? Então, depois de. Então, você oferece para Takuraji aí sem lavar a mão. Você começa a cozinhar para Takuraji de novo. Takuraji não vai aceitar isso. Então, é necessário seguir as regras e regulações. Vida e Marga. Quando não seguir as regras e regulações, o Bhakti não irá se manifestar. Como você deve fazer? Adoração à Takuraji. Deve ser fazer o arati de usando o dhoti com roupas limpas. Então o Hari Bhakti Vilasa ele explica tudo isso. Se você vai, se você adora Takuraji com uma roupa que você foi no banheiro, então isso é a parada. Então, primeiro você tem que aprender as regras e regulações e segui-las. Então, Norte de Pica. Está descrito tudo isso. Então, 32 tipos de seva parada. Você deve ler tudo isso. Quando o fim da noite vai acontecer? Então, assim como na noite, muitos animais eles saem à noite, fantasmas, bruxas. Quando que eles saem à noite? Durante o dia eles todos eles dormem. Leão. Fantasmas, bruxas. Eles saem todos à noite. E à noite eles dormem. O ser humano, quando ele dorme à noite. E durante o dia ele fica acordado. E alguns animais é o oposto. E à noite eles ficam despertos. Eles gostam da escuridão. Então, os predadores, e fantasmas e bruxas, eles gostam da noite. E o ser humano, ele gosta da luz. Então, essa é a natureza da vida humana. Então, as entidades vivas, no modo da ignorância, eles gostam de coisas nesse. Então, de acordo com a sua natureza, você gosta de coisas naquela mesma natureza. Então, Sattvic, Rajasic, Tamasic. Então, o organista de cara não sabe adequadamente como seguir as regras e regulações. Qual é a natureza do Krishna Dekari? Archayama, Archayama. Krishna Dekari. Ele tem fé no quê? No, em arte, na Takuraji. Mas por não ter conhecimento das escrituras, então ele não consegue dar respeito adequado ao Guru e aos Vaishnavas.
Kanishtha Dhikari, ele é Prakrita Bhakta. A fé do Kanishtha Bhakta tem, a fé dele está em Adorata Kuraji, mas essa fé dele é extremamente frágil. Kanishtha Dhikari, ele é... Então, Kanishtha Dhikari tem uma fé frágil, não é estável. Por que que ela não é firme? Porque não tem conhecimento das escrituras. Kanishtha, ele é Prakrita Bhakta, ele é um devoto materialista, um material. Mas existe uma qualidade no Kanishtha Bhakta, que ele só adora Krishna, ele não adora devas ou outros semideuses, ele não adora. Então o altar, ele deve estar livre, né, de outros semideuses. Então o coração deve ser... Então o altar deve ter apenas Radha Govinda. Mas se você coloca diferentes personalidades, diferentes semideuses... Você me chama para sua casa para... Então alguém te chama, né? Para você fazer bhajan na casa de alguém. Então ele fala, para eu ir na minha casa amanhã. Então eu fui na sua casa. Mas você não me deu local para sentar. Para sentar, não falou comigo, não me deu água. Você vai gostar? Eu não fiz nenhuma pergunta para você. Então você não me perguntou nada. Não me deu local para sentar. Não me deu nada para beber nem para comer. Você vai gostar? Se eu fizer isso com você? Não, vai gostar. Então você vai querer sair desse local o mais rápido possível. Então, da mesma forma, você precisa servir a energia adequadamente. Se você não servir a energia direito, então isso vai ser a parada. Para onde essa parada vai? Vai perturbar sua mente. Então, por isso que você deve ser imitar com a gente, sem ofensas. Então, o Kanishtha Dhikari, ele tem uma qualidade. Então, ele tem fé de que Thakuraji é Satidananda. Ele não acha que a deidade é apenas feita de pedra ou madeira. Ele tem fé que aquilo é Satchidananda. Então o Bhaktisiddhanta Prabhupada, ele comenta esse verso dizendo: então ele serve Hari, Radha Govinda, e ele considera essa deidade como Satchidananda. Então essa é
Sadguna, essa é a qualidade de um Kanistadikari. Então, por isso ele adora essa tecnologia. Porque ele tem fé que ela é Satchidananda. Então, tem fé em Guru. Guru disse: Você adora essa deidade. Então, ele não tem realização disso ainda. E ele ainda não segue as regras e regulações perfeitamente. Então, o Kanistadikari também não é algo barato. É muito difícil se tornar um Kanistadikari. Então, ele tem essa qualidade. Qual a qualidade? Gurudeva disse que essa deidade é Satchidananda. E ele serve essa deidade. Mas ele ainda não tem realização disso. E ele também não tem conhecimento das escrituras, e assim por isso ele não consegue respeitar os outros Vaishnavas. Mas ele tem uma qualidade incrível. Ele também não é a deitava dele. Então, o Krishna Adhikari não é o Advaita Vade. Então ele tem essa grande qualidade de que ele acredita que Thakuraji é Satchidananda. Mas os Advaita Vades, ele não tem fé na deidade. Acredita que a deidade é Satchidananda. Então, daí estava o posto de um canista de carne. Devoto. Então, ele falou de Pati Pramodi Puri Goswami. Por isso, Maharaj, ele fazia arte perfeitamente, né? Quantas deidades ele instalou, quantos templos ele instalou. Então, tudo isso ele fazia muito adequadamente. Então, ele fazia arte, né? Seguindo as regras perfeitamente. Então, aqui acontece arte, não, não. Aqui não faz. Então, a Taguruji foi instalada, mas não é feito arte. Né? Então, isso é a parada. Então, é necessário fazer arte. Né? Então, no Arte de Pika está escrito, né? No templo, a deidade deve se fazer o arte no Taguruji. Você vestiu o Thakuraji muito belamente, mas você não faz o arte, não. Você deve fazer o arte, não. Senão é igual uma boneca. Apenas brincadeira de boneca. Então, igual a criança, ela ganhou uma boneca. Fica decorando essa boneca. Thakuraji não é uma boneca. É Satchidananda Vigraha. Você deve servir adequadamente Thakuraji. Todos os dias. Não é brincadeira de boneca. Então deve seguir as regras e regulações e servir adequadamente. Então, os diferentes 5 tipos
de arte. Então, arte, né, com 5 elementos, 12, 16. Então deve se fazer. Então, o canista de Carido tem. Ele tem gosto em arte, né? Então, o devoto falou que Pak Pramod Puri Goswami tinha muita fé em arte, né? Mas quem tá, o ouvinte, ele entendeu errado. O que ele entendeu? Ele pensou que aquele que tem fé em... Então, o devoto que ele entendeu, ele falou, entendeu que estavam falando para ele aqui, que estavam falando que o guru dele, Bhakti Puri Goswami Maharaj, era Kanista de Kari. Então ele foi até o guru dele, com a Bhakti Puri Goswami Maharaj, ele é a personificação da humildade. E o que ele fez? Ele pegou a japa dele e colocou na sua cabeça e começou a falar Haribol, Haribol. E ele disse, até hoje eu nunca pensei que eu fosse um Vaishnava, mas hoje eu recebi a confirmação que eu sou um Kanista Adhikari. Eu sou um Kanista Vaishnava. Então, pelo menos eu sou considerado um Vaishnava. Hoje eu sou um canista. Depois de um tempo, com certeza, vou alcançar a Madhyama e depois o Tama. Se eu pensar que eu sou um Vaishnava, então eu irei para o inferno. Então não é simples se tornar um Vaishnava. Então aquele que é um servo de Vishnu, ele é um Vaishnava. Então, Brahma, Shiva e outros. Eles são servos do Senhor. Então, alguns eles não querem se tornar servos, eles querem ser servidos. Então, querem ser o desfrutador. Então, o Shuddha Vaishnava, ele não anseia
com respeito, ele dá respeito a todos. Veja como o exemplo de Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Então, ele disse: um Vaishnava me considera um Vaishnava. Então, se tornar um Vaishnava não é algo simples. Então, aquele que recebeu o Vishnu Mantra, então, aquele que canta o mantra de Vishnu, então ele é um Vaishnava. Então, se tornar um Vaishnava não é algo simples. Então, enquanto não receber Vishnu Mantra, então não pode ser considerado um Vaishnava. Então, é necessário cantar Vishnu Mantra, Gopala Mantra, Krishna Mantra. Então, se tornar um Vaishnava não é simples. Brahma, Shiva. Eles anseiam pelos Vaishnavas. Então, eu estava falando. Kanista Adhikari, ele tem uma grande qualidade que é. Então, eles têm fé nas palavras de Guru aqui, porque Gurudeva disse que essa deidade ela é Satidananda. Então, os Advaitavadas eles não acreditam nisso, eles acreditam que tudo é Brahma. Brahma. Então, essa é a falha dos Mayavadas. Então, essa é a grande qualidade de um Kanista Adhikari. Gurudeva disse que essa Thakuraji ela é Satidananda, então por isso ele serve Thakuraji. Mas essa fé é extremamente frágil. Se alguma condição ela vem, então ele abandona Thakuraji. Se algum problema, alguma calamidade acontece em sua casa, então ele abandona o serviço até corrigir. Porque ele não tem conhecimento das escrituras. Então, a mente dele é instável. Então, ele não tem firmeza. Então, Bhajanissaran ficará forte, firme. Quando tiver conhecimento nas escrituras. Assim como uma criança. Ele defeca, pega, né, nas fezes, né, passa no próprio corpo, não sabe nem mesmo comer quando ele vai comer, ele pega, né, um tanto de arroz e só um pouco, né, ele consegue colocar na boca, o resto tudo cai no chão, fica espalhado na boca dele. Então, quando a fé. A fé do Kanista Adhikari ela vai aumentando, então ele se torna um Madhyama Adhikari. Depois de um Madhyama Adhikari, ele pode se tornar um Uttama Adhikari. Então, Bhajan ele vai se estabelecendo
de acordo com a fé, mas não é uma fé cega, então tem que ter uma fé no Shastra. Se atentando às regras e regulações, às aparadas. Então, é necessário prestar reverência para dar coragem de você. Mostra o pé em direção a até coragem. Então, isso é a parada. Então, o Shastra está dizendo isso. Então, o que está escrito? Como você deve prestar reverência para Guru? Sim. Então, você tem que prestar reverência, né, de frente para o Guru. E Vishnu Tattva. Bhagavan, você tem que prestar reverência mostrando o lado esquerdo do seu corpo. Então, como prestar reverência? Então, aquele que não sabe. Então, o que é essa Astanga Pranama? Então, Astanga. Os oito membros do corpo prestar reverência. Panchanga também prestar reverência com cinco membros. Então, com o conhecimento das escrituras, pouco a pouco a fé ela vai aumentando. Então, existem três tipos de kanista adhikara: kanista, kanista, kanista madhyama e kanista uttama. E o madhyama adhikara, ele tem quatro qualidades. Então, ele tem prema por Ishvara. Ele tem amizade, ele tem amizade pelos Vaishnavas. Ele tem, ele é misericordioso com aqueles que são inferiores a ele, mas que tem fé em Bhagavan. E ele negligencia ou ignora aqueles que são opostos. Esses são os sintomas de um madhyama adhikari. E o Tam Bhagavata, então ele tem o. Ele olha para todas as divas e ele as enxerga como se elas estivessem no mesmo humor que ele serve no Takuraji. Então, Tama Bhagavata, se ele olha para um rio, ele se lembra do Yamuna. Ele começa a glorificar o Yamuna e começa a chorar. Se ele enxerga alguma, se ele olha para alguma colina, ele já pensa que é Giriraj. E começa a adorar Giriraj.
Ali, começa a adorar a Giresh dessa forma. E quando ele vê um rio, ele se lembra de Yamuna. Ele começa a cantar. Quando ele vê um rio, ele se lembra de Amun. Às vezes ele ri, às vezes ele chora, às vezes ele rola no chão. Isso é um tamo Mahabharata. É muito difícil, muito raro. O Tamo Mahabhagavata. Então existem três tipos de o Tamo Mahabhagavata. Existe o Tamo Kanista, o Tamo Madhyama e o Tamo Uttama. Também existem outras categorias de o Tamo Mahabhagavata. Bhagavata Parashad Deha Prapta. Nirduta Kashai, Murtita Kashai. Então é necessário ter o conhecimento das escrituras. Você entendeu? Então isso é um tamo Mahabharata. Então, o Tama Bhakta, ele é completamente perito nas escrituras e a fé dele é extremamente firme. Então, esse é o Tama Bhakta. Então, tudo acontece de acordo com o Shraddha. Então, a Shraddha é o barômetro, é a unidade de medida para parte do Satya. A noite vai acabar quando Shraddha, a fé, estiver completamente firme. E quando tudo aquilo foi indesejado foi removido do coração. Assim como quando o sol ele nasce, a neblina ela some. Então no frio tem muita neblina. Então com o conhecimento das escrituras, todas as dúvidas da entidade viva são destruídas. Então todas as dúvidas no coração vão ser destruídas. Então as dúvidas vão ser afastadas. Deserto é Shastra Gyan. Então, primeiro você tem que afastar fantasmas e bruxas do seu coração. O que são os fantasmas e as bruxas? Kama, loba, então, luxúria, raiva, inveja. Então, eu falei que à noite os fantasmas, os bruxas,
onde eles ficam na escuridão. Então, tudo aquilo que é tudo aquilo que não é perigoso. Fala. Aquilo que causa sofrimento para os outros fica na escuridão. Por exemplo, escorpião, você vai ver escorpião canto escuro. Então, por isso, o Baladeva Prabhu, qual foi o primeiro demônio que ele matou? Então, Kadasura ou Denukasura? Então, demônio burro. Que é o burro? É o... a ignorância. Enquanto a diva ela foi ignorante, então é necessário. Então, primeiro é necessário destruir a ignorância. Então, qual é a nossa ignorância? A gente não sabe. Quem é Bhagavan, quem somos nós, o que a gente está fazendo aqui. Então essa é a nossa ignorância. Então quando não há conhecimento, isso é conhecimento, isso é a ignorância. Quem é Bhagavan? Então, quando a luz do conhecimento ela se acende, então a ignorância ela é dissipada. Então, quando você acende uma lamparina, então ela está iluminando todas as direções, mas embaixo dela tem sombra. Então, por isso existe um outro exemplo. Então, assim como uma joia, o que ela faz? Ela brilha em todas as direções, embaixo, em cima, do lado, do outro. Então, por isso é dado esse exemplo das joias. Então, assim como uma joia. Então, a lamparina ela pode ser apagada pelo vento, mas uma joia, mesmo que um tornado venha, o brilho dela nunca se apaga. Então, essa lamparina ela se compara a Guiana, ao conhecimento, mas Bhakti é a joia. Então, uma joia ela brilha em todas as direções, uma pedra preciosa nela. Então,
Agora, a lamparina, o que ela faz? Ela pode iluminar em todo, em todas as direções, mas embaixo dela tem uma sombra. Então, Ravana, ele não era desprovido de conhecimento, ele era um Margya, ele era um grande erudito. Ravana tinha todas as qualidades. Mas ele tinha o que faltava nele. Ele não tinha fé em Bhagavan, mas ele tinha conhecimento nas escrituras. Ele ofendia o Sr. Ramachandra. Então, quanto mais conhecimento você tem, mais arrogante. A pessoa vai se tornando e a arrogância, ela destrói tudo. Então, por isso é necessário ter o conhecimento das escrituras. Então, primeiro conhecimento das escrituras. E a fé, ela precisa, até quando? Até a fé, até a nossa fé, ela se tornar fixa. Então aqui não está dizendo Dri, não está dizendo, não está dizendo firme, está falando extremamente firme. Então essa fé é inabalável. Então, tudo na nossa vida espiritual vai acontecendo de acordo com a nossa fé. E essa fé inabalável, você tem num Tamamahabhagavata. Então, isso é Nishanta. Então, quando a escuridão acabar, pouco a pouco a luz, ela começa a se manifestar. E essa luz é fé nas palavras de Guru e do Shastra. Então, a fé de que por fazer bhajana para Bhagavan, tudo será completado, tudo será satisfeito. Então, a fé de que por servir Bhagavan, tudo irá se resolver. Mas enquanto isso não acontecer, pouco a pouco isso vai acontecendo. No altar, o que fizeram? Colocaram, né, tudo no altar. Até mesmo se vê uma pedra brilhante na rua, leve e coloca do lado de Bhagavan. Uns indianos fazem isso. Então, no altar dele, que você vê de tudo. Eu não estou criticando, estou apenas dando
as incisões do Shastra. Então, adoram diferentes semideuses. Charitamrita diz: não se deve no que nós fazemos. Então, o Charitamrita fala que não se deve adorar os semideuses, mas o que a gente faz, a gente coloca no altar. Então, por isso o altar deve ser como? Apenas Thakurji. Tem que fazer de forma adequada. Além de Vishnu, não se deve ter mais ninguém. Então, Arte Anumaga. Então, quando não tiver fé nos Vaishnavas, então vai falar: ah, tudo bem usar essas palavras, pacificação, né? Só. Então, não desrespeite nenhum semideus mais. Então, nas lojas. Então, das 4 da manhã então os comerciantes, eles vai sair com um pote de água, um pouco de arroz na mão, cardamomo e andando. E aí, o que ele encontrar no meio do caminho, ele adora. Se ele encontrar no mano, o que ele achar, ele vai. Então, das 4 até as 10 ele fica fazendo isso. Quanto a bacta ele tem, né? Não tem fé de que, por adorar a Govinda, tudo vai ser satisfeito. Por isso aqui está escrito Krishna Bhakti. Então, por fazer Krishna Bhakti, tudo será satisfeito, mas ele não tem essa fé. Na Gita, Bhagavan fala aquele que é pouco inteligente, que a fé dele ainda não está madura. Então, a pessoa, né, com pouca inteligência, fala: então, você não deve instruir uma pessoa com pouca inteligência, senão ela vai se tornar o seu amigo. A Gruda está falando: alguém fala assim, ó, Maharaj, né, essa deidade aqui, minha filha que me deu, não sei o que, não é diferente, você me deu. Então, para esse tipo de pessoa, fala: ah, tá bom, pode. E, por fazer bhajansadana, por estar em sadhusanga, né? Vai colocando.
Então, essa pessoa vai tirar, né, esse semideus do altar e vai adorar a de Krishna. Então, a instrução, ela deve ser de acordo com a qualificação da pessoa, com a dedicação dela. E assim ela. Então, ela perguntou, a gente tem que ser, né, unidirecionado na nossa fé, nista, mas a gente vai tomar o dasha, né, em Vrindavan, né, Navadvipa ou Jagannath Puri. Ele está explicando que, na verdade, o dasha, né, é diferente, né? Então, Mahaprabhu, ele foi em todos os locais, não foi? Ele foi para ensinar as pessoas em geral. Ele foi para o sul da Índia, ele foi para todos os locais. Foi no templo de Vishnu, de Shiva. Foi ao templo de Nishinadeva. Fez adorações. Então, esse é o comportamento em geral. Senão as pessoas pensam, não fez nada. Então, na mente tinha apenas Radha Krishna, mas externamente você reverencia a todos. Então, esse é um comportamento, né? Porque você está nessa existência material agora. Então, você precisa seguir essas regras. Então, Krishna ali deixou a. Então, Krishna ali saiu na. Ele fugiu da dança da raça, né? Então, todas as golpes elas foram começar a procurar eles. Então, quantas golpes tinham na dança da raça? 1 bilhão de golpes. Então, o que elas fizeram? Elas cercaram o Vrindavan inteiro e falaram assim: ele, pra onde que Krishna vai? E aí, Krishna pensou: nossa, não tem como sair daqui. As golpes elas cercaram completamente o Vrindavan. E Krishna pensou: o que eu vou fazer agora? Ele não tem para onde fugir. Então o Kunja, né? Então ele na forma de Chaturbhuj, né? Com os quatro braços, ele ficou lá. Com os quatro braços assim, estendidos. E as golpes elas vieram e pensaram, ah, isso aqui deve ser uma deidade de Vishnu, elas prestaram reverência para o Vishnu. Oh, Senhor Vishnu, por favor, dê misericórdia para que a gente possa encontrar o nosso amado Govinda. E depois, a Radhadinha, ela estava vindo apenas pelo aroma do corpo de Shrimati Radhika. Então, dois braços, né, entraram de volta assim, na barriga. Por isso é esse local chamado Pentagal. Apenas o aroma do corpo de Shrimati Radhika. Os dois braços
de Cristina se esconderam, entraram, né, de volta pro no na barriga aperta, chama apertadão. As golpes, elas têm lista em quem? Então, ela chama Teádrica. Ela, além de chamar Sandra, não toca ninguém. Sinistro ali. Chama Teádrica. É difícil de compreender. Então, charada vai até Marbhav. Então, charada é o primeiro estágio. Essa mesma charada chegará até Marbhav. Então, a fé de Hanuman é apenas em Gramachandra. Então, Hanuman ele diz: Shrinata e Janakinata, eles não têm nenhuma diferença, mas a minha fé ela está apenas em Gramachandra. Então, ontem eu falei. Yadavendra orando. Falou. Então, o Garuda disse, falou que Yadavendra estava chamando o Hanuman. Mas depois ele voltou e falou que Raghavendra estava chamando ele. Então, imediatamente Hanuman ele saiu. Por que ele tem fé na sua ista, Deva? Gente, uma treta que ela tem ista, ela tem fé em quem? Em Krishna. Então, Radha Ji, ela fala. Srinath e Janakinath. Ambos são Bhagavatato. Então, o Vishnu Tato é apenas um Tato, mas o Mionista em Vajjanana chama Sudra. O Anista de Hanuman é em Ram e a fé de Shimaterata é em Krishna. Então, enquanto então, as ondas de prema se começam em Nishta. Então, se você tem tudo bem, você pega um pouco de doce, dá para todos, para várias pessoas. Mas a sua fé deve ser assim como Satinari, uma mulher casta. Então, na casa tem o sogro, o cunhado, tem diferentes pessoas. Então a mulher ela cozinha para todos eles. Então ela faz orote para o sogro, ou ela serve apenas pro marido. Não é assim. Você entendeu? Mas o nishta da mulher casta é apenas do marido. Você entendeu? Então, Satinari, ela tem fé no seu marido.
Nishita. Mas ela serve a todos, ela dá respeito a todos. Porque nem em casa tem o sogro, tem o cunhado. Respeita a todos. Mas o Nishita dela está no seu marido. E com esse Nishita, então? Então, as ondas de prema, elas se iniciam em Nishita. E quanto mais esse Nishita fica maduro, então você vai avançando. As golpes elas estavam. As golpes estavam procurando por Krishna, então Krishna manifestou essa forma de Narayana. As golpes elas prestaram reverência para Narayana e falaram: Ó, Narayana, por favor, nos abençoe para encontrar nosso Govinda. Prestaram reverência e foram embora. Depois de um tempo, Radhaji ela veio. Então, Nista de Radha, né? Completo em Krishna. Então Krishna não conseguiu nem manter o seu disfarce. É difícil compreender isso. Pelo conhecimento material você não vai conseguir entender. Enquanto você não tiver cenista, eu faz adora tudo então. O Mahaprabhu ele disse, então esse Jagannatha é o mesmo que Krishna, que é o mesmo que Gaura. Ele é dar o Brahma de Ananta. Então, Sigma Reiter, primeiro ele não tinha fé em Mahaprabhu, que Mahaprabhu era o próprio Krishna. Madhavi Devi. Madhavi é a irmã de Sigma Reiter. Então ela foi até Mahaprabhu e ela disse: Prabhu, o meu irmão. Ele tem fé em Jagannatha. Jagannatha Bhasya, um Puriwasi. Então ele tem fé que o Jagannatha é Bhagavan. Mas ele não tem fé que você é Bhagavan. Então Mahaprabhu ele riu e falou: Ah, tudo bem. Não tem problema. Então, Prabhu, dê sua misericórdia para que ele consiga entender que você é o mesmo que Krishna e Jagannatha. Então ele riu e ele falou: tudo bem. Então, pela oração de Madhavi Devi a Mahaprabhu. Então, num sonho. Sei que Mahiti
Ele, o próprio Jagannatha. Então, às vezes, dá, então, Mahaprabhu. Então, às vezes, Mahaprabhu entrava em Jagannatha e às vezes Jagannatha em Mahaprabhu. Então, Sigmarita, ele estava vendo isso no seu sonho, no seu sonho. Então ele estava tendo um darshan de Mahaprabhu e Jagannatha. Às vezes Jagannatha entrava no corpo de Mahaprabhu e às vezes Mahaprabhu entrava no corpo de Jagannatha. Então ele despertou. Então ele foi até. Então, ele tomou banho e foi para o templo. Então Mahaprabhu ele veio até o templo. E aí ele prestou reverências para Mahaprabhu. Pedindo perdão. Então ele se rendeu completamente para Mahaprabhu, dizendo: você é não diferente de Jagannatha, desse Dharu Brahma que apareceu aqui em Nilachala e do próprio Krishna. Então, primeiro, Sikmarita ele não tinha fé que Mahaprabhu era próprio Jagannatha, mas pela misericórdia de Madhavi Devi, ele teve esse darshana, ele pôde ver isso, então a fé dele em Mahaprabhu se fortificou. Então você vai entender Guru Tattva, Krishna Tattva, todos os tattvas pela misericórdia de Guru. Então, aquele que recebe a misericórdia, ele consegue compreender. A gente foi com o Bhagavan. Por milhares e milhares de vidas, você pode praticar karma, você pode ler as escrituras, você pode fazer tudo isso, mas enquanto a misericórdia de Bhagavan não se manifestar, você não vai conseguir compreender. Então, aquele que, por meio de Jnana, ele fala: ah, eu sei de tudo. Na verdade, ele é um grande tolo. Então, a história de Sigmarita demonstra isso. Antes, Sigmarita ele tinha fé apenas em Mahaprabhu, em Jagannatha, mas ele não tinha fé em Mahaprabhu. Ele pensava: ah, ele é apenas um sannyasi. Mas Mahaprabhu ele é o próprio Jagannatha. Então, Jagannatha, Mahaprabhu e Krishna, eles são o mesmo. Então, muitas pessoas não entendem isso, mas quando a misericórdia de Mahaprabhu se manifestar, então será possível compreender isso. Então, Jagannatha ele é na seção de Dwarka. E Chaitanya Mahaprabhu está em Navadvipa e em Vrindavana. Vrindavana e Navadvipa não existe nenhuma diferença. Então, Madhurya. Então, Madhurya Bhumi é
Navadvipa aí, Madhurya Bhumi é Vrindavan. E Jagannatha ele fica em Dwarka Puri, tem Ashvarya, tem as opulências. Por que a gente fala das glórias de Jagannatha? Porque o próprio Chaitanya Mahaprabhu então nesse humor que ele olhava para aquele tinha um Darshana de Jagannatha como Krishna sofrendo separação de Shumaterata, então ele manifesta essa forma. Então pensando, né, sofrendo a separação de Shumaterata, então ele se derrete. Por isso a gente vai até Jagannatha Puri. E esse Jagannatha a gente tem o Darshana. Desse Krishna aqui, em separação de Shumaterata, se derrete. Então, o Guru Govinda Maharaj ele fala que Jagannatha ele é Mahabhava Prakash. Então, com essa visão nesse humor. Quem é Jagannatha? É o próprio Krishna. Sofrendo em separação de Shumaterata. Em Jagannatha Puri, Mahaprabhu ele está sofrendo separação de quem? Krishna. Então, Mahaprabhu está sofrendo, ele tá sofrendo separação de quem? De Krishna. Então, Mahaprabhu no monte de material que ele está sofrendo em separação de Krishna. E Jagannatha sofrendo separação de Shumaterádica. Krishna ele sofre em separação de Shumaterádica. Essa é a concepção dos Gaudiya Vaishnavas. Shumaterádica ela está em mano. E ela está sentada, né, com a porta fechada. Quem está sofrendo, Krishna? Quem está sofrendo para ter o Darshan de material? Então, para Guru Maharaj, ele compôs, né? Para Dabino do Bihari Astakama, está dizendo Krishna, pensando, né, lembrando, ou meditando em Shumaterádica. Então, no Brahma Gita, mostra como Radha está sofrendo separação de Krishna. Mas para Guru Maharaj, o que ele demonstra, ele está dizendo, não, Krishna ele está sofrendo separação de Shumaterádica. Esse é o Siddhanta mais elevado dos Gaudiya Vaishnavas. Então isso não é. Então, Parangur Maharaj ele não escreveu por
conta própria. Ele escreveu isso de acordo com a concepção das escrituras. Então, todas as outras Gaudiya Vaishnavas, eles têm Krishna, né, negro, mas o Paramguru Maharaj estabeleceu Krishna, ele, branco. Porque esse Krishna sofrendo separação de material que ele se torna branco. Então, dois significados de Radha Ling. Então, Krishna pensando em Shmatera, então ele, a sua complexão fica, né, branca, assim como Shmatera. E outro significado é que Shmatera, ela abraça, cobre o corpo de Krishna completamente. Antara Krishna Bahiguru. Então, dentro ele é Krishna e por fora é Goura. Então, o próprio Mahaprabhu falou para Rairamana que você está vendo essa complexão branca, dourada. Não é minha. Eu sou Krishna. Então, essa complexão dourada, na verdade, é de Radha. Então, além de Krishna, Radha, ela não toca em mais ninguém. Essa concepção do Shastra. Satyananda Gaurahari era o próprio Krishna. Então, Krishna pegando a compreensão de Shumatera, então ele aparece na forma de Gaurahari. Então, todas essas concepções vocês devem ouvir. Então, Krishna é Gauranga, por quê? Quando Krishna é Shumatera, ela sai, ela desaparece. E Krishna, ele sai procurando por ela nas margens do Yamuna. E ele senta-se no Imilitala. E pensando nela, a complexão dele se torna dourada. Então, Paramguru Maharaj, ele estabeleceu todas as deidades de Krishna, branco. Porque Krishna, o significado disso é que Krishna está sofrendo separação de Shmatera. Deve adentrar no Tathagata Siddhanta.